A Connect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Connect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.connectsul.com.br. A Câmara de Vereadores de Tapes aprovou 14 projetos, 10 do Executivo e 4 do Legislativo na manhã desta quarta-feira, 18 de janeiro. A sessão de hoje foi a continuação da sessão de segunda-feira, onde os vereadores realizaram a leitura dos projetos enviados pelo Executivo Municipal. Entre os de maior destaque está a aprovação de 7,30% de reajuste do salário dos servidores públicos municipais, baseado no Índice de Preços ao Consumidor, o IPCA, dos últimos 12 meses. E também foi aprovado o projeto que congela o reajuste de salário dos vereadores. Em 2017, do Poder Legislativo, que dispõe sobre a fixação dos subsídios dos secretários municipais para a legislatura 2017-2020. Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestam. Aprovado por unanimidade.